Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 124. Se não fora o Senhor que esteve ao nosso lado, ora diga, Israel. Se não fora o Senhor que esteve ao nosso lado, quando as pessoas se levantaram contra nós, então nos teriam engolido vivos. Quando sua ira se acendeu contra nós, teriam as águas transbordado sobre nós e teria a torrente passado sobre nossa alma. Então as águas impetuosas sobre nossa alma teriam passado. Bendito seja o Senhor, que não nos entregou como presa quem era contra nós. Nossa alma, qual pássaro, escapou do laço dos caçadores. Partiu-se o laço e nós escapamos. O nosso auxílio está em o nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus escrita na carta aos Romanos, capítulo 5, começando no versículo 6. Porque Cristo, estando nós ainda frágeis, morreu a seu tempo pelas pessoas ímpias. Dificilmente alguém dá a vida por uma pessoa justa. Por uma pessoa de bem, talvez haja alguém que se disponha a morrer. Mas Deus provou o seu amor para conosco, em que Cristo morreu por nós, quando ainda estávamos em pecado. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Queridos irmãos, queridas irmãs, paz e bem, uma boa e abençoada noite para todos e todas. Hoje, coloquemos de forma especial as famílias, todas as famílias, assim como também coloquemos diante da presença de Deus as crianças. Oremos. Onipotente Deus, que vês todos os corações, conheces todos os desejos, e para quem segredo algum está oculto, purifica nossos corações e pensamentos com a inspiração do teu Espírito Santo, para que te amemos com perfeição e dignamente glorifiquemos o teu santo nome. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Oremos pelas famílias. Pai de amor materno, nós te pedimos por todas as famílias, para que todas as famílias sejam abençoadas, que todas as famílias sejam lugares de acolhimento, cuidado e carinho, que as famílias sejam um espaço amoroso de formação, educação e proteção. Oremos. Maravilhoso Deus, que te manifestas na dádiva do amor, derrama tuas ricas bênçãos sobre todas as famílias, sem exceção. Sejam elas grandes ou pequenas, com ou sem crianças, de um ou mais gêneros, para que aprendamos a enxergar nas pessoas a quem amamos a face do Cristo amoroso, vivendo em harmonia conjuntamente, até que Ele venha. Amém. Oremos pelas crianças. Carinhoso Deus, vela pelas crianças abandonadas, pelas que sofrem abusos e violências em seus lares, pelas que são maltratadas nas ruas e pelas que vivem sem conhecer a luz do teu amor. Capacita o teu povo, a fim de que lutem pela justiça e trabalhem pela construção de um mundo onde todas as crianças são amadas, nutridas e respeitadas.
no nome de Jesus. Amém. Deus, Pai de amor materno, acolhe as nossas orações, os pedidos que foram colocados no chat, na estreia, os pedidos que foram colocados nos comentários dos vídeos. Deus, Pai, derrama bênção da saúde na vida de todas as pessoas que agora se encontram enfermas. Coloco, Senhor, diante de Tua presença, as pessoas que são atingidas por doenças mentais, emocionais. Senhor, derrama bênção da saúde na vida dessas pessoas. Coloco diante da presença de Deus mais uma vez a vida de todos e todas que agora escutam este ofício. Oremos. Senhor Jesus Cristo, chamaste-nos para nos amarmos uns aos outros, assim como Tu nos amas. Chamaste-nos para cuidarmos uns dos outros, como se estivéssemos a cuidar de Ti. Neste momento, ajuda-nos a trazer a Vossa esperança uns para os outros, para acalmar os medrosos, para tranquilizar os solitários, para abençoar os doentes e confortar os enlutados, assegurados da Vossa presença amorosa em nosso meio. Em Teu precioso nome, assim rezamos. Amém. Querido irmão, querida irmã, faça agora sua prece, sua oração pessoal. Oremos, o Pai Nosso. Pai Nosso que estais nos céus, santificado seja o Teu nome, venha o Teu reino, seja feita a Tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois Teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Visita-nos nesta noite, ó Senhor, e livra-nos das ciladas e perigos. Que Teus santos anjos habitem conosco, para nos preservar em paz e segurança. Que nas incertezas da noite, tenhamos nossas vidas firmes na fé e confiemos inteiramente em Tuas mãos, para que faças florescer em nós a vida e a saúde. E transforme os desertos de nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, Teu Filho, nosso Senhor, e na unidade do Espírito Santo. Amém. Recebam todos e todas as bênçãos de Deus. O Deus de toda graça, que nos chamou à sua eterna glória em Cristo Jesus, fortaleça-nos, firme-nos e proteja-nos em nossa fé.
e a bênção de Deus Onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco e conosco habite eternamente. Amém.